Olá pessoal, estamos indo hoje aí para nossa oitava aula de CorelDRAW. Eu fiquei mais um tempinho aí sem gravar e vamos tentar aí, né, agilizar um pouco as aulas para a gente poder finalizar logo esse curso. Bom, hoje na aula 8 eu vou mostrar para vocês uma coisa bem interessante que eu uso bastante. Todo mundo que usa o Corel usa muito, né? Eu vou criar aqui um novo documento. O efeito que a gente vai aprender hoje é o efeito de Power Clip. Você já deve ter visto muito cartão de aniversário onde tem o nome do aniversariante e tem a foto dele dentro do nome. Por exemplo, nosso aniversariante exemplo aqui se chama Manuel. Vamos pegar aqui uma fonte um pouquinho maior. Vou pegar essa Britannic. Vou aumentar aqui o tamanho dela. Bom, imagina que eu quero colocar a foto do aniversariante aqui dentro do nome. Eu vou pressionar Ctrl I para poder importar a imagem, né? Ou você vem aqui no arquivo e vai na opção importar. Eu deixei separado aqui já. Acho que já tá até aqui. Pressionar Ctrl I novamente. Eu vou acessar aqui a minha pasta. Então, vou colocar a foto aqui mais ou menos aqui no nome, ó. Agora eu vou usar o efeito de Power Clip. Se você vir aqui na aba de efeitos, ele não vai estar aqui. Se eu não me engano, aqui no Corel X8, ele vai estar aqui na opção Objeto. Então, apesar de ser um efeito, ele está aqui na aba Objeto. Aí nós vamos aqui em Power Clip, colocar em recipiente e clicamos ali no texto. É importante que esteja aparecendo ali uma parte do texto. Olha lá. Ah, mas não ficou bem encaixado, né? Você vai clicar com o botão direito ali, aí você vai na opção Editar Power Clip. Aí vamos clicar aqui na setinha do teclado mesmo, eu vou baixar. Mais ou menos aqui para pegar bem os olhos ali. Se eu clicar com o botão direito, eu posso vir aqui na opção Concluir Edição. Olha lá que bacana, ó. O nome ficou ali. Aliás, a foto, né, ficou dentro do nome. Eu vou trazer esse exemplo para cá. Ou você quer fazer uma coisa mais romântica, né, vamos dizer assim. Eu vou vir aqui no Formas Básicas. A gente já aprendeu isso aqui em outras aulas. Eu vou pegar aqui, por exemplo, um coração. Vamos pintá-lo aqui de vermelho. Botão direito aqui para fazer uma borda preta. Vou aumentar a espessura aqui da borda. Vou também agora pressionar Ctrl I. Vou colocar essa imagem aqui. Mais ou menos a mesma coisa, né? Deixa um pedaço ali do objeto atrás aparecendo. Aí nós vamos lá em Objeto, Power Clip, colocar dentro de recipiente. Clicamos ali. O ideal é que seja uma imagem PNG, né? Que não tenha fundo. Mas como eu já escolhi essa, né? Então, vou tentar editar ela aqui, ó. Trazer mais para cá. Se você segurar no Ctrl e clicar fora, funciona também. A mesma coisa que clicar no Ctrl e clicar dentro. Aí você, é uma maneira mais rápida aí de editar, né?
Deixa eu fazer um teste aqui. Vamos ver se vai ficar melhor. É, deu uma melhoradinha, ó. Olha aí que bacana, ó. Então isso aí para fazer aí um convite de casamento, né? Ou algum outro efeito, né, que você queira. Para tirar o fundo da imagem, ou você já pega uma imagem sem o fundo, ou você tira aí no Photoshop. Nós temos aí no nosso canal também, né, o Tutoriais SSE. É só você procurar nosso canal aí no YouTube, ou clicar no nome dele logo aqui embaixo do vídeo. Nós temos lá o curso de Photoshop, onde você aprende aí a tirar o fundo de imagens. Uma coisa muito bacana também, que eu acho bacana demais, é isso aqui, ó. Tutoriais SSE. Vamos escolher uma fonte bacana aqui também. Vou pegar aqui também o... Não, Britannic não. Vamos pegar esta aqui. Vamos aumentar aqui o tamanho da fonte. Imagina o seguinte, essa é uma marca, e se você reparar aqui, nós temos o preto e o azul, e temos o branco também no nosso nome. É, mas eu vou usar aqui o preto e o azul. Eu vou pegar aqui um retângulo, vou desenhar ele aqui mais ou menos pegando metade aqui do nosso texto. Vou pegar aqui um azul. Vamos trocar o tom. Acho que mais ou menos esse tom aqui por enquanto. E eu vou fazer a mesma coisa, ó. Objeto, Power Clip, colocar em recipiente. Olha lá que bacana, ó. Se você quiser, você ainda consegue fazer um outro retângulo. Imagine que vou colocar aqui um cinza, objeto, Power Clip, colocar em recipiente, vou clicar aqui também. Olha lá, então nós temos o cinza, o preto e o azul. Se eu segurar no Ctrl e clicar aqui, eu tenho aqui os dois objetos. Ou seja, você pode colocar 3, 4, quantos objetos você quiser. Dá para fazer aí um arco-íris aí no nome, ó. Eu vou trocar aqui também o botão direito aqui e vou aumentar a espessura aqui da borda. Opa, estou aqui no preenchimento inteligente. Vamos pegar aqui. Deixa eu ver, não pegou os pixels. Acho que mais ou menos assim já tá bom. Se aumentar aqui a borda também não vai ficar legal. Olha lá, que efeito bacana, né? Então, nós temos aí um texto com duas cores. Vamos fazer aqui um outro exemplo. YouTube. Vamos pegar uma outra fonte. Pegar esse Britannic Bold. Vou aumentar o tamanho por aqui mesmo. Vou fazer um círculo. Círculo não, né? Uma elipse meio oval aqui. Vou colocar um vermelho. E vou fazer a mesma coisa. Objeto. Vou vir em Power Clip, colocar em recipiente. E olha só que bacana, ó. Fica aquele efeito redondo ali no texto, ó. Se eu segurar no Ctrl e clicar, eu consigo ainda fazer aqui a edição. Então, olha que interessante aí para você fazer um logotipo, né? Fazer algum cartão, algum convite e colocar esse tipo de efeito. Eu sei que muita gente vai perguntar, então eu já vou fazer aqui um exemplo. Se eu der um mais aqui nesse objeto, ele vai duplicar. Aí eu clico aqui e deleto, né, esse objeto, seguro no Ctrl, clico fora. Mas imagina que eu vou colocar aqui um efeito de gradiente.
nesse texto. Vou colocar um... pode ser um preto mesmo. E aqui eu vou colocar um vermelho. Vou pegar esse tom aqui de vermelho. Então, olha que bacana, né? Do preto para o vermelho. E eu consigo aqui também, né, apesar de ser um gradiente, colocar esse efeito. Vamos colocar aqui uma cor nele também. Objeto, Power Clip. E dá para notar ali a diferença, né, do objeto. Eu vou clicar aqui e vou clicar com o botão direito no X para tirar aquela borda preta. Aí, então, olha aí que interessante que fica, né, as edições. Então, o outro ali com três cores, né? Esse com duas cores mais arredondado. Esse aqui com gradiente e também, né, com duas cores. Nós vimos aqui esse efeito para colocar no texto, né? Foto no texto, foto no objeto. Eu vou fazer o seguinte aqui. Eu vou tentar encaixar tudo aqui dentro. Eu vou disponibilizar para vocês aí também o download desses arquivos aqui. Há uma outra coisinha aí que eu estava esquecendo de mostrar também. Você consegue fazer aí também um objeto. Vou colocar aqui um azul nele. Vou clicar no X para tirar a borda. Vou duplicá-lo, né, clicando no mais. Eu vou duplicar novamente. Então nós temos três, né? Vou colocar aqui um verde e um amarelo. Então, eu vou clicar aqui nesse objeto. Sempre clica no objeto que você quer colocar dentro do outro, né? Vamos lá em efeitos. Opa, efeitos não, desculpa. Objeto, Power Clip. Vou colocar ele aqui. Seguro no Ctrl. Arrasto ele aqui. Mais ou menos ali. Seguro no Ctrl, clico fora. Vou colocar esse objeto lá dentro também. Então, objeto... não, melhor, eu vou colocar esse aqui dentro desse. Então vou clicar nele, objeto, Power Clip, e vou colocar ele aqui. Seguro no Ctrl, aí vou dar aqui uma arrastadinha e seguro no Ctrl e clico fora novamente. Olha lá, então eu fiz um Power Clip no primeiro objeto e coloquei, né, fazendo outro Power Clip dentro de outro objeto. E se eu quiser, eu ainda posso colocar aqui um texto, né? Vamos também trocar a fonte aqui dele. Aumentar só um pouquinho. E eu consigo também colocar esse objeto dentro aqui desse texto. Olha lá, que interessante, né? Aí, se você quiser, você pode também colocar um fundo, né? Colocar um fundo qualquer aqui. Tem que ser uma cor que eu não usei no texto, né? Vamos ver, de repente, um laranja. Eu vou vir aqui no meu gerenciador de objetos e vou trazer o laranja aqui para baixo. Opa, não veio. Não veio de novo.
Deixa eu ver onde ele tá, porque ele entrou em algum lugar. Olha aqui. Ainda tem objetos para baixo. Não veio, então vai ter que ser feito manualmente. Botão direito nele. Vou vir aqui na opção ordenar. E para trás da camada, né? Já vai aparecer ali os objetos. Aliás, ficou um objeto oculto ainda, né? Então, vou de novo lá em ordenar. Vou vir aqui. Opa. Foi na opção errada. É porque ele acho que está na mesma camada que os outros objetos aqui, ó. Então é só trazer ele para cá agora. Agora deu certo. Então, eu coloquei esse laranja aqui só para dar um destaque aqui no nosso trabalho. Eu vou vir aqui na opção de exportar. Vou exportar ele aqui na minha área de trabalho. Vou chamar de Power Clip. Vou salvar ele primeiramente aqui como JPG. Se você quiser salvar também esse objeto para poder usar o texto, os efeitos, né? Aí é só salvar eles como PNG, né? Lá em exportar. Aí você troca para PNG. Chamar de Power Clip também. Ele não vai substituir o outro porque um é PNG e o outro é JPG. Exportar. Olha lá. Toda vez que aparece quadriculado no fundo é porque o objeto é transparente. Ok. Então, ele já vai estar aqui, ó. Então nós temos aí já os dois objetos. E dá pra ver que ele até aqui a gente consegue ver a transparência dele, ó. Dá pra ver o que tem atrás, ó. Então bem interessante aí o PNG. Vamos abri-lo aqui. Então se eu quisesse usar somente uma palavra, né, só digitar ela, colocar o efeito e exportar ela como PNG. Aí eu posso colocar no cartão ou no convite, né, onde for que você vai usar aí esse efeito. Então é bem interessante aí também. Eu já estava esquecendo aqui de mostrar. Vou pegar aqui imagens de fogo. Vou copiar aqui nessa imagem de fogo. Então vou ver aqui, copiar imagem. Ctrl V aqui, vou colá-la. Deixa eu pegar um texto aqui que já está pronto. Pode ser esse aqui mesmo, vou dar um mais aqui nele. Vou editá-lo. Vou chamar de fogo. E vou colocar agora essa imagem aqui dentro. Vamos editar aqui o tamanho. Não vai usar mais esse vermelho aqui, então vou deletá-lo. Opa, ficou um pedacinho para fora do G ali, ó. E belezinha, olha lá que bacana. Ou seja, tendo criatividade aqui, né, não tem limite o que você pode inventar usando aí esse efeito de Power Clip. Tranquilo? Então, pessoal, qualquer dúvida aí, deixa nos comentários. Não esqueça de se inscrever no canal, dar like no nosso vídeo. Isso nos ajuda muito aí a gente a continuar, né, com o nosso trabalho. Logo, logo vai ter curso novo. E não se esqueça aí de conferir também o curso de Photoshop e as outras aulas de Corel, certo? Então, é isso aí e valeu!